Salve, salve, marombas! Mais um vídeo unbox, vai ter curte, certo? Mais uma caixinha que chega aqui pra gente. É 4,3 libras, certo? Chegou com 27 dias, certo? Sem taxa e sem fiscalização da Anvisa. Certo? Caixa limpa. O frete é o DHL Global Mail, certo? Frete baratíssimo, certo? Vai ter curtir o melhor site. Não foi tributado, não foi tributado. O programa vai ter custo e tal. Aqui a notinha fiscal, gente, foi, tá, tarará. Power Vitamina C, 5.000 miligramas. Dá 8 mil vezes o valor diário necessário, certo? Show de bola. Combate o cortisol, certo? Ômega 3 de 200 comprimidos. A No Fix. Multivitamínico. Certo? Outro. Pra não te perder. Então me diz o que é preciso pra te ter aqui comigo, pra não te perder. Outro. Certo? Mais um. Vamos colocar aqui. Outro. Certo? E um Amino X da BSN Top. Show de bola, certo? Fruit Punch, o sabor. Rico em aminoácido, vem de 30 doses. O scoop dele é 14,5 gramas, é quase um scoop de whey protein, certo? É isso aí, marombas, vai ter coxa, o melhor site, chega de boa, chega sem taxa e sem fiscalização da Anvisa, certo? Se você quer comprar suplementos baratos, há um frete que chegue rápido, sem taxa, certo? Vai ter coxa. Tranquilo? Eu vou deixar na descrição do vídeo um link com 10 dólares de desconto, certo? É só se cadastrar pelo link. Você vai ganhar 10 dólares de desconto automático. Beleza? Pode comprar, vai ter post, é de boa, recomendo. Certo? Só produtos de qualidade. Beleza? Polivitamínico, whey protein, plátinos, ômega 3, amino X, certo? É isso, marombas. É o recado que eu deixo para vocês. Importe, importe no local certo. Importe vai ter custo, certo? Abraço, marombas. Valeu. Até o próximo vídeo unbox. Fui!